Super fantástico, no balão mágico, o mundo fica vendo a gente, Tu tem câncer no pulmão? Não. Não. Tim, viver sem fronteiras. Oh, tu tá lá no Parque de Coqueiros, conseguiu nem saber que tu tava gravando, tu tava gravando. Hã? Na conversa lá embaixo da árvore, né? Botou no YouTube. O quê? Tá no YouTube no Parque de Coqueiros, pode ser. Ah, tá. Mas não sabia que eu tava gravando. Não? Não. Eu só fui ver, pô, ele gravou. Falando do monge lá que fumou. O monge que fumou maconha. Ô, oh, filma, vamos no parquinho. Agora não, deixa pra fora. Tá, vou correndo na frente. Eu amo essa praça, velho. Ela é muito linda. Eu também. Na real, Já bebi muito. Essa praça é muito linda, velho. É minha vida. Tem 300 pássaros que ficam ali naquela ponte de mil. Fernando. Agora é mesmo. Criança não pode presenciar essa cena. Eu vou te dar um rockzão mesmo. Não que diz. Qualquer rock, qualquer definição que prende. Tudo te prende. Porque se tu usa um rock, tu já tá num grupo de uma ideia. O que te prende é a polícia. O que te prende é tudo. Sabe a frase do Zinco aí? Desde que você deixar o petróleo nunca mais te faço com você. Eu não sei ver. Uau! Eu tirava antes, não, eu depilava assim. Agora só tô depilando na área do Buda. Se eu puxar assim, não vai doer. Não. Mas antes que eu depilava, na real, até eu passava gilete, mas eu não tinha o que fazer, eu ficava em casa tirando com a pinça, tá ligado? Pegava um carro. Nossa, tá. Cada pelo? Aham. Aí eu tinha Fernando, tá louco, Fernando? Eu morava com ela lá. Como é que ela fazia? Tá louco! Mas é aquilo, né? Acho que ele tentou no nariz. Não, ele passou aqui. Aqui é essa área. Só que ele não foi muito bem dado. Ah, eu gostava de óculos também. Mas é aquilo, só que a cara é só. Principalmente quando eu tinha óculos. Aí o bicho ainda tomou uma foto, só intimando. Sabe o que é foda, o cara?